goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on gravando, hein? Galera, vamos falar um pouco sobre a motoca. Essa é uma BMW 650 GS, BMW G650 GS, ano 2013. Ela está atualmente com 19.376 km. Por que eu decidi comprar essa moto? Por que eu indico essa moto? Quais os pontos negativos e quais os pontos positivos? Minhas impressões. Comprei essa moto porque veio de uma oportunidade de um amigo, Reinaldo Nogueira, o Xuxa, um grande irmãozão, mestre das estradas aí também. Hoje ele tem uma Tiger 1200. Tem muitos e muitos anos de pista, várias viagens, Ushuaia, Atacama, Nordeste, várias vezes. E eu tava com uma Fazer 250 das novas e ele me mandou a foto dessa BM, muito nova. Eu fiquei doido, na hora eu falei que não dava, e Deus mexeu, movimentou e Deus fez acontecer. Foi um presente de Deus, não tenho outra coisa a falar. Foi um presente de Deus, a gente não esperava. E eu tô com a moto acho que há 2 meses, rodei pouco, trabalhando bastante. E as pequenas viagens que eu fiz, já deu pra ver que a moto é muito macia, tanto sozinho quanto com garupa. O banco original é bem macio mesmo. Gostei bastante. E eu coloquei um banco do Pedrinho, porque eu gosto muito do banco de soft gel. Minha esposa gosta bastante, ela tá até viciada nesse banco. Se eu trocar de moto, ela já... Ah, cadê meu banco de gel? Para longas viagens faz diferença. Mesmo o banco original sendo muito macio e confortável, a gente chegou a rodar com o banco original. Ele chega até a ser mais macio que o do Pedrinho, a espuma, só que o que acontece? Do Pedrinho a espuma é um pouco mais rígida e tem o gel. Então em longas viagens a espuma não cansa, ela não vai abaixando. Por isso se torna bem mais confortável. Mas a moto de suspensão ela é muito macia, é econômica. Às vezes que a gente fez as medições, deu 25, 26 km por litro. Uma moto 650 tá de excelente autonomia. Então, conforto nota 10, consumo nota 10. Hoje vamos fazer de novo o teste de consumo. Eu só tenho a falar bem dessa moto. Aquecimento de manopla, pisca, já tem pisca alerta, uma moto larga, não é tão larga quanto as outras Big Trail por 650, bem ágil, é leve, tem um torque, cara, um belo com torque, fazer ultrapassagem em rodovia, ela vai muito bem. Eu tô andando a 100, 110, tô de boa, mas ó, nem vou reduzir, ó. A bicha já responde. Eu não quero assim.
acelerar, não quero forçar, não estou com pressa, mas ela tem uma força, uma resposta muito boa. Muita gente fala, ah, mas ela vibra muito, ó, na boa. Um pouquinho de vibração nas pedaleiras, mas pouca coisa, porque tem a proteção de borracha, então ameniza bem. No guidão eu não sinto nada. Já vi gente relatar de outras motos aí que chega a vibrar o guidão, fica com a mão dormente. Não, não sinto ela vibrar nas mãos. Muito confortável, não tenho o que falar. Bem estável, bem segura, me passa segurança. Os freios ABS, muito bom. Você encostou, ela já freia. Isso porque ela é um disco na frente, não são dois. Traseiro muito bom. E ela tem aerokip de série, né? Então, meu, sensacional. Uma moto completa, completa, completa. Os protetor de mão original. A bolha eu troquei, ela vem com uma bolha pequena, eu quis uma bolha maior. Coisas de negativas que eu tenho pra falar dessa moto, cara. O painel dela, eu ainda tento procurar entender a BMW, porque eles fazem tudo ao contrário. A corrente que te relaciona dessa moto do lado direito e não do lado esquerdo, como as motos comuns. E o freio do lado esquerdo, onde nas motos comuns são do lado direito. O tanque é debaixo do meu banco. E o bocal do tanque é do meu lado direito, na perna do garupa ali. A BMW, ela vem pra fazer o diferente. Com isso eles fizeram diferente o painel. O analógico é a velocidade, vocês podem ver. E o contagiro é digital. Aqui nós temos trip 1, odômetro e hora. Mas não temos marcador de combustível. Esse é o único defeito dessa moto. Quer dizer, eu vou apontar dois defeitos, que é a falta do marcador de combustível, que pra mim também não faz muita diferença, porque eu vou pela quilometragem, então tranquilo. E o segundo é o tanque, que ela tem 14 litros. Eu acho que a BMW poderia sim ter colocado pelo menos uns 19. Mas também, a moto sendo econômica, vai bem, roda aí seus 300 km. Então os defeitos são tão pequenos e tão simples que eu falo pra vocês, galera, não desanimem quem tá querendo comprar uma moto dessa, porque vale cada centavo. Uma moto custo-benefício excelente, vale muito a pena. Indico pra todo mundo. Quem tá procurando, tá a fim de comprar uma, tem dúvida, me chama, a gente bate um papo e eu passo a experiência que eu tenho. Um irmão de estrada aí. Será que é o Valê? Eu não lembro a cor da moto que ele pegou agora. Viagem Moto. Um abraço, Ale. Faz tempo que a gente não bate papo, meu irmão. Falei também que fiz várias viagens aí pro Nordeste, pegamos bastante dica com ele. Fez a Transamazônica aí com sua Twister. Ele foi com a vermelha e atualmente ele trocou, mas eu não lembro agora qual foi a cor que ele pegou. Isso aí, galera. Quem tiver qualquer dúvida sobre a motoca ou sobre qualquer coisa, chama a gente aí nos comentários ou chama a gente lá no Instagram. Só mais um KM. Se vocês puderem, dá aquela força pra gente, curta os vídeos, se inscreva no nosso canal, que em breve teremos a nossa expedição. Vai ter bastante vídeos, bastante conteúdo.
e a gente procura melhorar cada dia mais, porque o que a gente quer é motocar e fazer amigos. Forte abraço a todos, fiquem com Deus. Bora motocar. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.